Página 2 Sobre fundo amarelo, em um retângulo branco centralizado, estão as informações em letras pretas. Para conferir todos os recursos, acesse o link abaixo ou, se preferir, leia o QR Code com o seu celular. Este livro é acessível e todos podem ler, até mesmo as pessoas que não conseguem enxergar, pois além da versão impressa, o livro tem o recurso de um vídeo com audiodescrição das imagens. Você também pode conferir a entrevista com a ilustradora Marina Dias, que traz diversas curiosidades sobre a produção do livro e tem acesso em libras. São muitas possibilidades de você imaginar e viver essa história cheia de cores e música. www.madicomunicacão.com.br/livro-cores-em-festa Serpentinas e confetes em amarelo, azul e branco estão ao redor do texto e um QR Code está centralizado na parte inferior. Sobre fundo branco centralizado em duas linhas, o título em letras gordinhas estilizadas. Cores em festa: sendo Cores em letras amarelas e Em festa em letras cor de laranja. Logo abaixo, em lilás, Marina Dias. No rodapé em cor de laranja em três linhas. Primeira edição Ribeirão Preto 2024. Ao redor das informações estão três notas musicais, uma em amarelo, uma em cor de laranja e outra em roxo e instrumentos musicais como tambores e pandeiro espalhados.